se a Hebe foi, outros virão para ocupar o espaço dela. Mas ninguém será igual a Hebe. Eu espero que você, mais do que nunca, cresça cada vez mais para assumir cada vez mais os programas aqui na SPT, porque você realmente, na minha opinião, sempre foi a continuação do Silvio Santos. E o Silvio deve saber disso, porque ontem nós até estávamos brincando, né? Quer dizer, brincando. Falando que você ficou tempo sem trabalhar, reclamou com a Daniela que não estava trabalhando e tipo, deve trabalhar todos os dias. Estava eu, você, a Ana Rica, né? Conversando ali, o Marcelo, meu filho. E você realmente está ocupando um espaço maravilhoso que é teu. Ô, Carlão, obrigado, Carlão. Você sempre me apoiou, você sempre me ajudou. E esse carinho que eu percebo de você, que você tem um carinho por mim, pelos seus colegas de trabalho. E não é porque hoje eu sou o Celso, não. Desde quando eu comecei, todos os humoristas que você lançou, que você tirou do anonimato, você sempre tratou com carinho e com respeito. E mesmo quando essa pessoa não está mais no ar, você continua sendo amigo, você continua sendo companheiro e você continua ajudando. Eu digo, eu posso ter um coração grande, mas não é maior que o seu, Carlos. Obrigado. O seu coração, você é um cara espetacular, que eu admiro muito e que sempre me aconselhou. Mas hoje, eu acho, Carlão, que é dia de a gente homenagear a nossa querida Hebe. Eu sei que você teve